Olá, tudo bem? É um prazer muito grande. Eu sou Alexandre Oliveira e ter você como um dos nossos representantes para nós é uma satisfação. A Construtora União, já com 25 franquias em 10 estados e com mais de 150 municípios atendidos, junto realiza o sonho da casa própria com aqueles que nos representam e você pode ser o próximo. Além de contar com suporte completo para poder atender o lead ou as pessoas interessadas em ser o nosso próximo franqueado, você vai atuar no mercado que mais cresce e que menos sentiu a pandemia, que é a construção civil. Nós atendemos todos os padrões, de médio, baixo a alto padrão, atendendo clientes que sonham em quitar seu lote e construir sua casa, ou muitas vezes que já paga uma parcela do lote que sobe todos os meses e um aluguel. Então unifica sua parcela dentro do único financiamento, quitando o lote, construindo ou adquirindo o lote e construindo a sua casa. Crescemos muito nos últimos anos, nos últimos meses agora foram 6 franquias vendidas, a gente entrou em mais 4 estados e para nós é uma satisfação muito grande. Com comissões a partir de 10 mil na venda da franquia, você pode também montar um time de vendas e pagar menos do que isso para os seus. Para entender isso melhor, no número do WhatsApp aqui abaixo, você fala com o nosso supervisor de vendas Ricardo e com certeza vai poder representar a maior franquia de TN Consol do Brasil, Construtora União. Você sonha. Nós realizamos.